Duolingo é algo que já conhecemos. Aprender outra língua. Aprender outra língua que exista aos pouquinhos funciona, funciona, tá? Duolingo funciona. Só que você tem que pegar pesado para funcionar de vez, ou talvez até ir para alguma coisa complementar para aprender de vez muito. Então, não, Felps, já tô com a minha avó, já sequestrou sua avó, o Duolingo? A minha ideia é: vamos fazer Duolingo, só que eu faço Duolingo, tá? Eu faço Duolingo de espanhol e russo, mas eu não pego tão pesado, tá? Eu não pego tão pesado no Duolingo. A minha ideia é fazer Duolingo aqui em live. Só que tal a gente, nós aqui fazer. Deixa eu colocar aqui na tela. Um pouco de cada língua que tem aqui em todo o Duolingo. A gente vai passar por todas elas que tem e a gente faz a primeira lição, ou talvez duas lições de todas elas, pra gente saber o que é o começo de cada língua que tem aqui, tá? Então, tem umas línguas que dá para português, você faz em português e aprende a língua, mas a grande maioria tem que ser de inglês para aquela língua. Então, eu vou deixar em inglês mesmo, já direto. E vamos fazer um pouco de cada. Eu já faço, né, o russo e o espanhol. A gente pode refazer o começo de russo e espanhol, só para contar aqui, mas a gente faz na ordem. Um pouco de cada. Ok? Todos eles. Todos eles. Vamos começar em espanhol, porque espanhol é o que mais tem aqui. A gente vai do mais até o menos. Yiddish. Yiddish, pouquíssima pessoa que tá aprendendo, mas é bastante ainda. 322 mil? Pô, bastantão. Vamos lá. Tem muita língua. Vamos lá. Espanhol já tá mais avançadinho aqui? Já. Mas vamos colocar aqui espanhol desde o inicinho, em inglês mesmo. Vamos lá. Forme sentenças básicas. Vamos ver quantas lições. Eu falaria duas por língua, porque já vai demorar bastantão fazer duas por língua. Então vamos fazer duas lições por língua, ok? Duas lições por língua. Vamos ver aqui, ó. Qual desses é o homem? La mujer, el hombre, el niño, O el homem, hombre. el hombre. Ok. Beleza. Eba! Legal, legal, consegui. Qual desses é o garoto? El niño, la niña, la mujer, el É niño. el niño. El niño. Eu vou tentar repetir, porque isso ajuda também, viu? Você tá aprendendo alguma língua? Escuta o que fala e fala. El niño. El niño. El niño, the boy. Que já estamos aprendendo o dobro aqui, né? Porque é inglês também. The boy, o garoto. El niño, the boy. A garota. The girl. El hombre, El hombre. la mujer, La mujer. la niña. La niña. The girl, la niña. Beleza. The woman. A mulher. La mujer, La mujer. el niño, El niño. la La niña. niña. Um, dois ou três. La mujer. La mujer, A mulher. The woman. Vamos lá. la niña. La niña. Então seria a garota. The girl. La niña. La niña. La niña. Ok. Vocês estão pegando? Anota, anota. La mujer. La mujer. La mujer. Mujer. Isso, tem que escrever. La mujer, a mulher. The woman. Un hombre. O nombre. Amen. El niño. La niña. El niño, la niña. El El niño, niño. la Niño. niña. Boa, boa. Tá anotando? O garoto ou a garota? Una mujer. Una mujer, a mulher. A woman. Beleza. Una niña, una Una. mujer. Ó, é uma mulher aqui, ó, que tá do lado, ó. Mujer. Mujer. Porque não seria una la, una yo, una mujer. Beleza. Yo soy un niño. Yo soy un niño.
I am a boy. Eu sou um garoto. Beleza. Man, homem. Hombre. Hombre. Girl, garota. Ninha. I am Joe. Joe, soy. Soy. É porque é soy direto, né? Eu sou. É, em espanhol é soy. Sou. Não fala o eu. Soy. Boy, garoto. Ninho. Ninho. I, eu. Joe. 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 Uhum, uhum. Estão pegando? Estão pegando? Menininho. I am a man. Eu sou um hombre. Eu sou um hombre. Beleza. I am a boy. Eu sou. I am a boy, eu sou um garoto. Eu sou um. Ninho. Ninho. Beleza. Beleza. Passamos. Boa. Legal, legal. Pegamos aí uns negócios. Ontem eu não tinha feito, ó, não pego tão pesado. Eu falei, gente, eu não pego tão pesado não, tá? É, tô ruim pra caramba aqui. Mas beleza, fizemos. Agora, vamos lá. A gente faz duas ou uma por língua. Agora vocês entenderam como que é. O espanhol eu já sabia. Então foi mais de boa. Agora, quanto que a gente faz de cada um? Tamo inteligente, tamo começando. Quanto que a gente faz? Duas? Duas de cada? Vamos duas então. Vamos mais uma. Mais uma. The apple. A maçã. El niño. El niño. La manzana. La manzana. El hombre. El hombre. La manzana. La manzana. Tu eres Ana. Tu eres Ana. Você é Ana. You are Ana. Você é Ana. Tu eres Maria. Tu eres Maria. Você é Maria. Não sou, é sim. Tu eres Juan. You are Juan. Você é Juan. Já de quebra em inglês aqui, né? Ella es Maria. She is Maria. Ela é Maria. Ella es Maria. Beleza? Es ella. É ela. It is her. Ella es una niña. She is a girl. Boa. Ele é um ninho. He is a boy. Ele é um garoto. Uhum, uhum. He. Ele. Mulher. Não. Ele. Ella es una mujer. She is a woman. Ela é uma mulher. Por que tá em imperialista? É porque a maioria das línguas do Duolingo é de inglês pra língua. Não tem em português. Português tem bem menos. Então, por eu fazer todas as línguas hoje, eu vou deixar em inglês todas elas, entendeu? Pra ter uma média boa, assim. Um jeito mais padrão. Porque se fosse algumas em português e algumas em inglês, eu acho que ia confundir mais ainda. Então, eu tô fazendo dessa forma. Ella es una mujer. Él es un hombre. Ele não é uma manzana. Ele não é uma maçã. Él es un hombre. Tu. Não. Hombre. Ele é um homem. Ok? Tu eres José. You are José. Você é José. José. Ele come maçã. Não é. Él come manzanas. He eats apples. He eats milk. He eats man. Eita. He eats apples. Ele come maçãs. Ele come manzanas. Uhum. Agora chegou as difíceis. Juan eats apples. Juan come maçãs. Juan come manzanas. Uhum. He eats apples. Ele come maçãs. Ele come manzanas. Ok. Essa aí é o começo aí de espanhol. Boa. Beleza. Tá aqui. Fizemos duas de espanhol. Vamos pras próximas. Espanhol, agora vamos pra francês. Duas de cada. He eats man? Não, ele não come homem, gente. Ele come maçãs, tá? Maçãs. Ahora sei hablar espanhol. Isso. Ahora. Eu tô 27% mais inteligente.
Boa, vamos fazer francês agora. Francês, francês. Vamos lá, é... primeira vez. Qual que é a primeira vez sempre? Pra gente já começar. Se eu apertar o X aqui... já dá. É, apertar o Xzinho. Vamos lá. Qual desses é um? Hã? Le chat. Le chat? Le garçon. Le garçon. Garçon é garoto. Não é garçom. É garoto, tá? Un é um em francês, tá? Qual desses é o homem? L'homme. L'homme. Le chat. Le chat. Le garçon. Le garçon. L'homme. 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 Nossa. Agora entrou num lugar que eu não sei, porque espanhol, beleza, mas isso aqui eu nunca fiz. L'homme. Tá? Chat. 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 Beleza, os outros seria... Pat. Pat. Na. Na. Ga. Ga. Chat. Chá. Beleza. Chá. Uhum. An. É esse aqui. O que você escuta? Tá perguntando o que você escuta. An. Anam. Anam. Amen. Um homem. Pelo menos essa parte fica um pouco mais de boa. Anam. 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 Um homem, tá? O gato. L'homme. L'homme. Le garçon. Le garçon. Le chat. Le chat. Uhum. Gato é chat. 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 O homem não, o garoto. Le garçon. Le garçon. Le garçon. Le garçon. Un garçon. Un garçon. Un garçon. Un garçon. Um garoto. Un chat et un garçon. Un chat et un garçon. Un chat et un garçon. É. Un chat et un garçon. Então seria um gato, a cat, and a boy. Um gato e um garoto. Beleza? Nossa, tem que ser. Tá difícil, mano. Chat? Chat. Un. É un só. Garçon. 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 Beleza. Qual que é o... and seria... E. É E mesmo. Fica E. Ok. Gato. Chat. E. Garçom. Homme. E. Um homem e um gato. Homme. E um chá. Um gato. Um chá. Boa! É isso, moleque! Boa, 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 boa! Legal, legal, legal. Vamos segunda aqui, então. Estão aprendendo aí, gente? Estão aprendendo? Vamos a segunda. A mulher. Le garçon. Le garçon. La fille. La fille. Então, a garota é la fille. La femme. La femme. La femme. Beleza, a mulher é la femme. Anota. Mulher? Femme. Femme. A garota? La fille. La fille. Uhum. Je. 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 Ok, je. Dá pra saber, ok. Une. In. Une. In. Une é in. In. Nossa, tá. In. Tá bom. É, garota. Fille. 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 Une fille. Une fille. Parece um filho, né? Mas é uma garota. Une fille. Tá? Um garoto e uma garota. É isso que tá escrito aqui. Só que garoto é garçom. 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 Então, um é un. E uma seria un. É. Une. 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 Un. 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 Une. Un. Une. Un. Une. Tá, então realmente, dependendo aonde, o que tem, a palavra toda muda o som inteiro da vogal anterior. Então, não é consistente o som das vogais. É bem inconsistente. Un. Une. Une. Não é, não seria un. Une. Porque senão seria un.
É muito inconsistente, ok. Só pra saber, é bom saber essas coisas. É, não, russo troca tudo. Russo, você não pode aprender. Ah, essas duas letras fazem esse som. Não, você tem que aprender a palavra. Porque muda completamente o jeito que você fala. Todas as letras, quase. É muito absurdo, mano. Unfem. Unfem. Então, a girl... A, não, é a woman. É femme, é mulher. Não é garota. Femme. Ah. Je suis Paul. Je suis Paul. Aí, eu sou Paul. Je... Je suis. Eu sou Paul. Je suis Phelps. Aí, ó. Toma! Je suis Phelps. Eu seria je. Je suis Marie. Je suis Marie. Je suis Marie. Eu sou a Marie. Mary. Maria. Garçom. Garoto. Homem. Garota. Fil. Já esqueci tudo. Eu sou uma garota. Je suis une femme. Eu sou uma mulher. Je suis une femme. Boa. É isso. Je suis. Boa. Fizemos dois. Boa, Carol, vamos que vamos. Vou mandar um presente pra Carol. Pronto. Aí, ó, ganhei até um vezes dois aqui. Boa demais. Olha eu saindo aqui da zona de rebaixamento, como é. É, beleza. Fizemos dois aí de francês. Vamos pro próximo. A gente vai dar uma chlausius em todas. Próxima, japonês. Eita, pô, mano. Japonês, vamos lá. Não, eu não quero... Você tá pronto pra nova... Não quero dica, não. Sushi. Mizu, água. Sushi. Aí tem embaixo como é o su e como é shi. Porque é outro alfabeto. Por ser outro alfabeto, ele troca... Ele mostra aqui qual que é o som desses símbolos, entendeu? Sushi. Mizu. Mizu. Gohan. Gohan. Ocha. Chá seria esses dois juntos, porque tem todo o negócio também, dependendo o que tem antes e depois, né? A ordem dos dois juntos, dois fica chá. Então, sushi. Sushi. Tá aqui. Arigato! Egito! É, água, mizu. Mizu. Sushi, kudasai. Sushi, kudasai. Então seria, kudasai é por favor, né? Então, sushi, por favor. Sushi kudasai. Então, tem todos esses símbolos pra você ir decorando que símbolo faz o quê, que som. Então, sushi kudasai. Beleza. É isso. Sushi, por favor. Água, mizu. Mizu. Tá, beleza. Juntei água aqui. Mizu, água. Água, mitsu. Arroz é gohan. Gohan. Gohan, kudasai. Gohan, kudasai. Rice, please. Arroz, por favor. Gohan, kudasai. Impossível lembrar assim? Ah, é na base da... De novo, você decora. É isso. O pior é que é isso mesmo. Não tem outro jeito, sabe? Tem como você fazer umas associações mínimas, mas é de novo. Anos você fazendo isso, você decora. E realmente é isso. Todo mundo que... É decorando. Todo mundo que estuda japonês é na decoreba. Uma hora você pega. Isso aqui é Gohan Kudasai. É isso, mano. Tem uma parte só de aprender alfabeto, sim. Mas a gente tá fazendo só duas lições por língua, só pra gente dar aquela olhada, entendeu? Mizu kudasai. Beleza. Rice, mizu. Não, Gohan. Arroz é mizu. Gohan. Boa. Arroz, Gohan. Ah, tô aprendendo. Chá verde. Ocha. Ocha. Beleza. Sushi, kudasai. É, sushi, por favor. Boa. Sushi, please.
Isso, arroz Gohan, mizu água. Fica batendo assim, fica falando em voz alta, bem alto, repetindo, falando pra mesa, assim, ó. Gohan, arroz, mizu água, mizu água. Você decora, mano, porque é isso mesmo, você faz isso, decora, mano. Toma, cérebro, toma, decora. Pior que faz isso, né, mano? Você faz isso, você decora mesmo. Aí eu não sei. Eu não... Tá, é. Ocha. Ocha. É chá verde. Tá, chá verde, ocha. Ocha. Aqui, ocha. Ocha. Água, mizu. Arroz, gohan. Por favor, kudasai. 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 Sushi. Ocha, kudasai. Ocha, kudasai. Green tea, please. Chá verde, por favor. É, arroz, por favor, gohan kudasai. Kudasai. Boa. Aqui, chá verde, ocha. Gohan, arroz. Sushi. Por favor, kudasai. Água, mizu. Boa. Uhum. Boa. Estamos saindo da zona de rebaixamento. Saímos. Vamos que vamos. Mais uma. Duas por língua. Vamos lá. Água, eu lembro de água, é mizu. Sushi é sushi. Chá verde, ocha. Por favor, kudasai. Arroz gohan, toma. Sushi, kudasai. Sushi, por favor. Sushi, kudasai. E aí tem o chá verde, é ocha. Olha lá, mano. Água, mizu. Sushi to gohan. Sushi to gohan. Tá, to seria e, né? Oh. And, e. Ah, uma coisa que... É muito doido no japonês. É tudo meio igual você tá vendo aqui. Tá tudo junto. E não tem maiúscula e minúscula. É tudo você vai lendo e vai sabendo o que é cada coisa. Você vai indo. É tudo colado e você vai encavalando tudo e você vai decorando tudo com as palavras que vai. Qual palavra que acaba e qual que é a próxima, entendeu? É muito doido. Porque você vai pegando o que é o quê. É tudo junto, porque o kanji ajuda a separar. Tem essas. E não tem maiúsculo e minúsculo, é símbolo. Toma aí. É doido. Sushi to. To, então, é e. To. Então, é sushi e arroz. Boa. Chá verde e água. Então, é ocha to mizu. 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 É, ocha, chá verde. Por favor, kudasai. Água é mizu. Arroz é gohan. Chá verde é ocha. Sushi. Gohan to sushi. Então seria arroz e sushi. Mizu to sushi. Mizu, que seria água e sushi. Não, oh meu Deus. Sushi. Mizu kudasai. Arroz, por favor. Não, água, por favor. Eu sempre erro, mano. Por quê, né? Não sei por quê. Por causa do Z. O Z, meu cérebro fala. Tem Z, é arroz, porra. Será que é isso? Não sei. É, água, mizu. Mizu. Uhum. Arroz, gohan. Gohan. Beleza. Mizu to gohan kudasai. Aí, ó. Mizu to gohan kudasai. Então, seria água... Ih, meu Deus. Água e... Arroz, por favor. Por favor, kudasai. Água. Mizu, sushi. Arroz, gohan. Chá verde, ocha. Rice, gohan. Ocha to mizu. Ocha to mizu. Seria chá verde, green tea, and mizu, água. Aqui, green tea, que seria ocha, sushi. Rice gohan, por favor, kudasai, água, mizu. Boa! É isso. Beleza. Boa, ó, a gente subindo, como vamos? Vamos lá, fizemos dois de japonês. Muito legal. E aí, ó, o que eu falei, gente, qualquer língua que tem um alfabeto diferente, tem toda uma área aqui no Duolingo pra você aprender a parte de escrita, e você fica treinando a escrita mesmo, o que é cada símbolo, que som que faz. No russo também tem isso aqui, isso é bem legal, isso aqui é bem maneiro. E aí aqui tem hiragana,
Katagana. Não tem kanji, porque kanji seria absurdo. Tem aplicativo só pra kanji, gente. No Duolingo não faria sentido. Ficaria infinito. Tem você aprende alguns kanji só. Aí tem hiragana, katakana aqui em cima. Kanji. Vamos lá. Kanji são milhares pra decorar, gente. Vamos lá, coreano agora. Coreano. Vamos coreano. Bora. Próxima. Aqui também tem letras. E aí tem todos aqui. Hanju. Eu não sei como fala, gente. Eu não sei, mas tem as letras aqui, ó. Todos as escritas. Do mesmo jeito que tem o japonês. Mas aqui tem menos. É mais compacto, né? O coreano, em questão de escrita. Mas vamos lá. Vamos lá. Eu tô fazendo dois de cada, Bela. Tô fazendo dois de cada. Oi, meu amor. Isso aqui é A. Tá. Putz. Já vai assim. Na. Co. Go. Como que eu ia saber? Eu tenho que. Tem que ir no foda-se. Então, pera. Na. A. Ah, ó. Isso aqui. O tracinho aqui, ó. Isso aqui é o A. É o som aberto. Esse tracinho com o risquinho do lado. Então, Gá. Pera. Esse aqui vai ser Gá. Que seria K. Se fala K. E. O. O. É esse risquinho embaixo. O risquinho embaixo é O. E se tem o zero em cima, que seria esse círculo, é só a vogal, é só o som sem algo conectando com esse som. Então, se tem esse Ozinho com esse risquinho do lado, é A. E só o Ozinho com o risquinho embaixo, é só o O. Aí, se mudar esse risco acima, é outra coisa que vai conectar, como Go, que na verdade fica Co. Co. É isso. O círculo é o nada, vamos dizer assim, é o puro. Então, aqui, A... Tá, mas aí tem dois aqui, né? Algum... Vamos ver. Ó. Isso aqui é ó. A. Ó. Talvez tenha dois jeitos de falar esse som. Porque eles não têm esse A. Então, são sons pertos. A, ó. A, ó. Ó. A, ó. Tá. É muito inspirado no som em si. Tá perto ainda. A. A. Vamos ver se é isso. A, é esse aqui. O, é esse aqui. O. Na verdade, não é O, é O. É um O mais fechado. O. Não é O. O é aquele outro. É entre A e O, tem um O. Tá. Então, esse aqui seria K. Esse aqui seria Co. E esse aqui é Na. Esse risco aqui é N. Na. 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 Risquinho aqui. Isso aqui é A. E só o risco. I. Só o risco é I. E de novo, se tem só esse circulinho, é o som puro da vogal. Vamos dizer assim, né? A vogal, o som. Não tem nada conectando com aquele som. I. I. A. A. Isso aqui seria Co. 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 Isso aqui é Co. Isso aqui é Na. Esse Lzinho é N. Na. Na. Co. Co. Na. Na. Ok, ok. Co. Não, peraí. Vamos fazer as vogais primeiro, que é mais fácil. O. A. K. Então, isso aqui seria Co. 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 E aí, se tem isso aqui... Isso aqui é K. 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 E Na. Porque esse risco em cima, ele fica mais abertinho. Isso aqui, tá? Beleza. O. A. A. O. Peraí, K. Na. Na. K. Co. É na repetição pra caralho mesmo, mano. Olha que doideira. A. O. Co. Co. Ka. Na.
Co. Co. Esse aqui, porque esse aqui é o co. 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 Na. Na. I. I. O. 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 Co. Co. Ka. Ka. O G é K mesmo, né? Ok, ok. Beleza, beleza. Agora deu vontade de aprender coreano? É isso, mano. Aprenda línguas. É bom, é legal. G tem som de K no começo. No meio da palavra ele tem som de G mesmo. Ah, olha aí, ó. Ok, ok. Segunda lição. O. Não, pera. O. Ah, aí, ó. Não é? É O. O. É esse entre A e O fica O. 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 A, U, O. O. E aqui é colocado como eu. Foi colocado como eu, mas seria O, com acento mesmo. O. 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 Mas ainda um pouco mais fechada a garganta, parece. O. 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 É desse lado conectado. O. Du. Esse aqui é esse Tzinho embaixo, então é U. Du. Tu. Tu. Du. Du. É isso. Ih, caralho. Seria que... Ai, aí, ó. Bateu a... O DU seria tu. Por causa no começo. Eu coloquei no nu. Puta merda. Tu. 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 Parece tu, mas é du. Não é, gente, ó. Tu. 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 Parece tu. Parece T. Mas é D. É isso mesmo que eu falei. Não é que eu confundi. Não é que eu confundi. D no começo é T. D no começo é T. Tu. É um entre D e T, mas parece muito um tu. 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 No começo tem som de T, por isso que eu confundi. Eu confundi, desculpa. Aconteceu. Então, ó, U. Tu. Tu. Seria o du. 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 N no começo é D. Du. Du. Nossa, esse aqui é meio complicado. Não, é isso mesmo. Du. N no começo tem som de D. Nossa, mas o som parecido, tá, gente? Quando eu falo que tem som de D, lembrando que outras línguas usam outros jeitos de falar. A língua fica diferente. Você fecha ou não a garganta, você faz uns sons diferentes. Então, eu tô falando que é D, mas na verdade é um outro D. É um D específico. Por que romanizaram dessa forma? Porque tá em inglês. Em inglês, os sons ainda é mais diferente ainda, entendeu? Então, não tá em português. Em português, a gente colocaria ainda umas de outras formas o escritinho, pra gente escutar e fazer mais sentido. Mas tá escrito assim porque tá em inglês ainda por cima, tá? Ó, esse aqui é ó, dó. Mas aí, é, esse aqui é ó. Esse aqui é o fechado aqui. Esse aqui, tó. Mas por ser D no começo, é T. Tó. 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 E gá é K, K. Doido, mano. Então isso aqui é tó. Tó. Tu. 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 U. U. Tu. Tu. Não, tó. Esse aqui. Tó, dó. É, eu achava que era U, mano. O U é o Tzinho embaixo, é verdade. U é T embaixo. U é T embaixo. É pra lembrar, gente. É pra lembrar. Mas, ó. Dó. Tó. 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 Fica tó. U. U. U é esse aqui. Tó. U é o T embaixo, tá? Então, aí, ó. É, agora sumiu tudo. Eita, boy. Agora, tá, calma lá. Vamos fazer aos poucos. Ó. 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 E aí tem o dó, que é esse aqui. Esse quadrado pela metade. Tó. Tó. Que é D, né? Não é dó, é tó. Aí tem o U aqui e o du. Tu. Tu é o D. Du. Du. Nossa, olha isso. Isso aqui parece muito du. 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 Mas isso aqui faz som de T. Du. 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 Tá entendendo du. Que isso aqui é nu, na verdade? Que o N no começo faz som de du. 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 Nossa, mano. E aí, na. Que é da. Tó. Tó. Tó.
O. É isso que acaba confundindo. Mas uma hora bate, sabe? Uma hora clica. De tanto você fazer, uma hora clica. É que é o começo mesmo. O começo é muito complicado fazer essas coisas. Do e nu. Seria tu. Do. Do, que é o nu. E o tu, que é o do. E é to. Peraí. To. To. Isso. Aí esse aqui é o fechadinho aqui. Ó. Aí temos o to. É isso, né? To. To. Tem o tu, que é o fechadinho assim, ó. É o mesmo símbolinho, ó. Esse D seria T no começo. No começo. No meio é outra lei, é outra, outro jeito de falar, né? É esse quadradinho. Então, se tem o quadradinho aberto aqui na direita, seria esse D, que na verdade é T no começo. Aqui é K. K. E aqui é du. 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 Du, que é... Esse, na verdade, olha só. Do. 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 Aqui. Aí esse aqui é o que eu perdi, que é o... É o... Do. Tu. Tu. Esse aqui é tu. É aqui que eu tinha colocado. Tinha colocado esse aqui porque é do. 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 Tu. Tu. Porque esse aqui faz som de T. Um T mais arrastadinho, assim. Doido, mano. Doido. Doido, tá? Foi dois. Foi dois aí, gente. Dois de coreano. Próximo, próximo. É, alemão. Vamos pra alemão agora. Vamos pra alemão, vamos pra alemão. Foi bom, foi bom. Foi legal, foi legal. As mecânicas de uma língua. Alemão, alemão. Bora. Café. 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 Wasser. Wasser. Milch. Milch. Café. Café. Leite. Milch. Milch. Tee. Tee é chá, que é quase inglês, né? Milch. Milch. Ah. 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 Ah, é A. O. O. E. E. I. Tá. A gente tá no... A gente tá no... Conosco. A gente tá no para conosco aqui. Tá, tudo tá batendo o som. Ufa. Ufa! Ufa! O. O. U. U. O. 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 U. U. O. O. Hallo. Hallo. Hello. Olá. Hallo. Hallo, Julia. Hallo, Julia. Ela pode falar oi, hallo ou café. Ela pode falar hello, olá, né? Ela vai falar café. Milch, bitte. Milch, bitte. Bitte é por favor? Bitte. Bitte. Bitte é como se fosse please. Como se fosse por favor, tá? Bitte. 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 Então, milk, please. Leite, por favor. Café. Bitte. Café. Café, por favor. Café, bitte. Hallo, Lukas. Hallo, Lukas. Hallo. Café und Milch. Und é E. Und. Então é café e leite. Café, bitte. E é und. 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 Milch und Kaffee, bitte. Milch und Kaffee, bitte. Então, leite e café, por favor. Café. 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 Leite. Milch. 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 Não é milch. É milch. É bem sh. Bitte. Bitte. Und. Hallo. Hello, Julia. Hallo. Hello, Julia. Julia. Então não fala Julia, fala Ju, you. Julia. Como se fosse quase um V. Julia. Julia. Caralho, é um Vzão aqui. Julia. É quase um V, Julia. Tá porra. Café e leite, por favor. Então, café and milch, bitte. Ô, oh, doido, hein? J é o som de I, tipo... Já, já, mas tá quase um V ali, dependendo, né? É porque tem muito sotaque também, viu, gente? Tem muito sotaque, então dependendo... Aqui no próprio Duolingo, dependendo do personagemzinho que fala, tem outros sotaques, justamente por isso que tem vários personagens, pra falar uns outros sotaquezinhos. Então, acho que depende muito de quem fala. Aqui no próprio... É por causa da IA? Não, pior que cada um tem um sotaquezinho mesmo. É erro do TTS? Será, mano? Porque eu já vi
Por exemplo, em espanhol. Em espanhol tem umas coisas que parecem meio errado, mas aí eu já falei com gente que fala espanhol, que fala, não, ó, na Argentina falam desse jeito, que é igual do Duolingo, que parece que tá errado da IA, entendeu? Não é erro, eu acho que é sotaque mesmo, viu? É sotaque ou algum lugarzinho, um sotaque, né? De algum outro lugar, um alemão, sabe? Então, high five, Carol! Eba, pega aí, subimos. Segundo. Água, Wasser. Wasser. Wasser, tá? Chá. Ti, mas aí pão é o quê? Brot. Brot, brot. Tá, então puxa bastante. Ti, brot. Brot. Ti. Ti. Vá. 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 Vá, W. Tá, o W a gente sabe como V também. Wagner com W, né? Vá. Pá. Ih, é um Bá meio pá. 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 É um Bá mais estralado. Fá. Fá. Pá. Pá. Aí, ó. Pá. Pá. Bá. Pá. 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 É um Bá mais estralado, não um Bá, mas é um pá, é um meio ali, é um meio termo. Ih, eu deixei apertado errado. E. Eu deixei apertado errado. I. I. Não, mas... E. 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 É um E, não é um I. I. E. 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 Tá? T. Bitte. T. Bitte. Chá, por favor. Pão. Brot. Brot. Tá. Wasser und Brot, bitte. Wasser und Brot, bitte. Tá. Água e pão, por favor. Boa. Vinho. Wein. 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 Tee und Wein, bitte. Tee und Wein, bitte. Então é chá e vinho, por favor. Wein und Kaffee, bitte. Wein. Wein und Kaffee, bitte. Wein und Kaffee, bitte. Wein und Kaffee, bitte. Danke. Danke. Aí é obrigado, né? Danke. Danke. Thank you. Boa. Danke. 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 Danke é obrigado. Vinho com café, pô. Clássico. Misturar um vinhozinho com um cafezinho bom. Danke. Danke. Obrigado. Agradece. Agradece, gente. Clássico, um clássico. Tee und Wein. Wein. Bitte. Bitte. Milch. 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 Tem que puxar o L. Milch. Wasser. Bitte. Danke. Wasser. Bitte. Danke. Então é água, por favor. Water, please. Thank you. Então, água, por favor. Obrigado. Wasser. Wasser. Brot. Brot. Wein. Wein. Bitte. Bitte. Und. Vá. O que eu errei porque... Vá. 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 Eu errei porque apertei errado. Boa. Danke, Phelps. Danke, Bapo. Boa. Boa, legal, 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 legal. Vamos indo, vamos indo, vamos indo. Aqui a gente mistura café com coca, que é um café com vinho. Aí, ó. Vai, vamos lá. Próximo, próximo, próximo. Vamos italiano agora. Italiano, italiano. Italianinho, italianinho. Pedido num café. Num bar, num restaurantezinho. Mamma mia. Café? Café. Café. Cornetto. Cornetto. Latte. Latte. É assim, né? Café. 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 Per favore. Per favore. Cornetto. Cornetto. Então, café. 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 Croissant. Croissant. Croissant, na verdade, é... Cornetto. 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 Latte. Latte. Cornetto. Cornetto. Te. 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 Ti. Te. Tá, tá seguindo. Lo. Lo. Cornetto. Cornetto. Croissant. Cornetto. Salve. Salve! Olha lá, salve, gente! Pedindo salve aí, ó. Salve! Salve é o quê? Salve. Salve. Oi! Quando a pessoa manda um salve, Phelps, ela tá falando o quê? Oi! Só que em italiano. Talma aí, mano. Talma, talma, talma.
Talma, manda salve, manda um oi aí pra mim, mano. Pra que você quer um oi meu? Só chega aí, mano, conversa aí com nós. Salve. Salve. Salve, Eduardo. Salve, Eduardo, salve. Um café. Um café. Então, a coffee, um café. Um café. Um café. Um café. Café. É isso. Um cornetto. Um cornetto. Um croissant. Salve. Salve, salve, Ana. Per favore. Per favore, please. Por favor, né? Olá, um croissant, por favor. Então é salve. Salve. Um cornetto, per favore. Um croissant, por favor. Um cornetto, per favore. Eu gostei, mano. Italiano é bom. Italiano é legal. Italiano é legal. Vamos indo, mais um, mais um. Vamos lá, chá. Té. Té. Um té. Um té. Um chá. Leite. Latte. Latte. Dormi. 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 Dorma. Dorma. Dormi. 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 Sazie. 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 Que é isso, sazie? Não falou. Si. Si. Sim. Ah. Salve. Um té? Aí eu posso falar sim, um café ou sim, por favor? Sim, por favor. Grazie. Grazie. Obrigado. Obrigado. Grazie. Grazie. Obrigado. Grazie. Sim. Grazie. Sim. Grazie. Grazie. Con latte. Con latte. Com leite? Sim. Con latte. Sim. Sim. Con latte. Sim, com leite. Um té com latte. Um té com latte. Então, a tea, um chá, com, with, leite, milk. Sim, com leite, obrigado. Sim, si. Con latte. Latte. Grazie. Grazie. Com leite? Con latte. Boa. Boa, boa, boa. Marcelo! Adorei, adorei, muito bom. Muito bom. Aí já dá... É o que eu falei, dá pra dar uma. Muito rápido numa língua aí. Boa demais, boa demais. Próximo! É indie, né? Ainda fica indie como em português? Ou fica indiano? Não sei se fica indiano. É indie mesmo, não é? Ou não? Hindu? É hindu. É índio ou hindu? Não, hindu não é outro. Fica hindu? Hindu não é o... É hindu mesmo? Hindu não é religião? Então, gente, hindu não é religião. Hinduísmo é religião. Indi... É indi mesmo. Não é hindu não, gente. Hindu é religião. Indi... É uma língua indo-ariana, é isso mesmo. Então é indie mesmo que fala. É indie mesmo que fala. Obrigado, Pinker, pelo delão. Aprender Duolingo nunca foi tão divertido. Vamos lá, vamos lá. Agora vamos lá. O que vai ter aqui, mano? O que vai ter aqui? Ih. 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 Calma aí. Ah. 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 Aí tem um I com um traço em cima, um A e um I. A parece esse. Aí, beleza. Então é A. Não é um A, é um A. Eita porra, mano. Pera. A é o A. Agora tem o mesmo símbolo com dois tracinhos, então deve ser o outro. Aí, ó. Se tiver dois tracinhos, aí é um A mais aberto. Então um tracinho em cima, será que é o mesmo som, só que mais aberto? Do mesmo jeito que aqui embaixo, ó, tem um símbolo, aí tem o mesmo símbolo com um tracinho mais acima. Vamos ver se esse aqui, então... Beleza. Aí tem o... I. I. E. E. E parece ser com um tracinho em cima, vamos ver. Não é. Então, ele é... Putz, então não é, tá? Eu tava tentando achar uma lógica, sabe? Às vezes... I. I. E. E. I. I. É com um tracinho. Será que I... É como se fosse, tipo, mais acentuado. Mas aí o A é mais acentuado.
I. Não é mais aberto, acho que é mais certeiro. É, eu acho que é mais... É o agudo, é o... É o, é o mais mesmo, assim, sabe? É. E. Que aí seria igual o A, que não é bem um A. É um A, A. Um A, ali, mais baixo. Aí tem um A. A, como se fosse... Vamos ver, vamos ver. A. E. E, não. O A. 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 É o A, aqui. Aí o A, como mais fortão, é esse aqui. A. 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 E. E. I. I. O I, tá. A. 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 É esse. A. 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 Aí o A, dois tracinhos. Tá. A, é um. A, dois tracinhos. Pera aí. E. E, é esse. E aí o I é o com um negocinho a mais. Tá. Eu tô tentando... É porque você faz isso, né? Pra aprender coisas, o melhor jeito é você ir associando coisas. É, que aí você consegue memorizar. E aí depois, se quebrar alguma coisa lá na frente, aí você vai ajeitando como você memoriza. I. I é um I mais... Esse aqui. I é com tracinho acima. I. E. E. É esse aqui. Vai cair tudo isso aqui na prova. Nossa, mano. Tá, próximo. K. Ixi, K. K. K? Putz, pior que eu não... K. Parece ser com H. Não sei, parece ser tipo K. K. Parece ser K. Parece ser um... Não era. Era K mesmo. Não tem como saber. Ou podia ser até um G. Porque às vezes tem outro som. Nossa senhora, mano. K. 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 G. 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 Dá pra entender a diferença, mas qual que deles é o K? G. G. K. Eu acho que é esse. Sei lá. G. Desculpa. G. G. Aê! Nossa, ô. I. I? Esse eu sei. Ai, mano. G. K. G. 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 K. G. Eu não sei, é só... É por decoreba isso aqui, mano. Aí se tiver isso aqui... K. K. Tá. É por causa do circulinho embaixo do risco? G. O risco em cima... Aonde estaria o A nisso? É o risco corta ali pra baixo? Pode ser isso, né? O risco reto, tem um risco em cima, e você desce um risco, é o A. G. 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 K. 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 Não, agora foi o K mesmo. Mano, tentar achar um negócio... Ó. Que esse aqui não tem um risco reto. E aí é o I. É. É. Que não é o I, né? É o I. G. K. G. G. K. G. K. G. Tá, eu tô conseguindo escutar. Tô conseguindo escutar melhor onde tá o H. O G e o G. K. G. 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 K. G. K. K. É aqui, ó. K. K.
K. K. Tá. É, ó, porque esse símbolo que desceu parece ser o A, vamos dizer assim, né? Tô falando como som. E aí, esse circulinho, esse que desceu com o circulinho, seria como se fosse o K. E aí, esses dois símbolos seria... Não tô falando que é certeiro, mas os símbolos diferentes entre os dois seria com ou sem o H nesse som, entendeu? K e K. K, K. K, K. G. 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 K. G. Eu não sei se tem um H, eu tenho que ter comparação. É só G? Não, aí ó. Eu tenho que escutar os dois pra saber qual que é com e qual que é sem. Tem que... Nossa, tem que pegar muito ouvido, mano, isso aqui. G. Ah, esse aqui é sem o H. K. Tá. K. G. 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 É esse aqui. Tá, tá, tá. Tô pegando onde tá. Tô pegando onde tá. K. K. Não é nem pelo símbolo, é pelo som. G. G. Caralho, mano. Que doideira. Que doideira, tá? E aí esse aqui também tem as letras aqui. Aí, ó. K, K, G, G. K. Deixa eu ver. É só A mesmo. Que doideira. Todos eles é A. Aí tem aqui as vogais. Ah, não. Mas, ó. Tem as vogais. Ah, não. Aqui, ó. Combinações. Aqui você aprende primeiro só os A. Não. Aí depois tem os outros, ó. Tem A. A, que a gente tinha visto. Tem o I também, né? A gente tinha visto o I. É que todos eles... A escrita Indy, ela é com risco em cima, né? Você vai ver qualquer escrita tem um risco principal em cima e tudo vai descendo desse risco acima. Então, tá. É, ó, o... A... É, não dá pra fazer muita associação. Mu, bu, ru... Nossa... É isso, mano. Foi dois. Foi dois. Foi difícil? Foi difícil. Esse aqui é complicado, mano. Até agora, língua difícil. Chinês! Vamos pro chinês! Bora! É agora! É agora! Vamos ver os caracteres que tem aqui, ó. Pinin. Aí nem mostra, né? Ma, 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 ma. Tem cinco tons, é, porque chinês tem isso, né? O mesmo ma dá pra você falar de cinco formas diferentes. Ma, ma, ma. E aí cada um muda completamente como funciona. Tem vários sons no mesmo, assim. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Doido. Café. Ca... Café. Café. Chá. Chá. Shui. Shui. Oh, mano, chá é chá. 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 Shui. Shui. Tá, então esse aqui é água mesmo. Esse aqui é um dos kanjis mais famosos também, né? Que é pra água. Mas café. Então você tem que decorar os kanjis todos. Chá. Chá. Café. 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 Chá. Chá. He. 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 Café. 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 Chá. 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 Água. Shui. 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 Chá. Shui. Chá. Água. Café. Shui. He. Chá. Shui, he, cha. Aí, ó. He é e. He. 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 Então seria água e café. E chá. E chá. Shui, he, cha. Shui, he, cha. Chá, he, shui. Chá, he, shui. Então é chá, he, shui. Então seria chá e água. Shui. Shui. Chá, café, café, he, café, he, shui, café, he, shui, café, he, shui, café e água.
Nossa, mano. Chá veio da China, né? Aí, ó, chá veio da China. Café. Hã. Chá. Shui. Hã. Café e água. Café. Café. Hã. Chá. Shui. Shui. Não é chá. Shui. Shui. Café e chá. Café. Hã. Chá. É isso. Doideira, mano. Nossa senhora. Tamo subindo, tamo subindo. Mais um, mais umzinho aí de mandarim. Sopa. Tang. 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 Anota aí, mano. Tang. Sopa. Tang. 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 Sopa. Arroz. Mi fan. Mi fan. Mi fan. Mi fan. Arroz? Mi fan. Mi fan. Mi fan. Mi fan. Arroz, arroz. Bing cha. Bing cha. Bing. Bing. Ping. Bing. Ping. Ping. Gelo. Gelo gelado. Ping. Então seria chá gelado. Ping. Bing cha. Ping cha. Mi fan he bing cha. Mi fan. Hã, ping chá. Ah, tá tudo junto aqui. Ping chá. Então seria. Mi fan, arroz com chá gelado, é isso? É, isso. Tang he bing café. Tang he bing café. Tang. Tang é sopa, né? Sopa. E. Café gelado? Iced coffee. É isso, né? Boa, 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 boa. Tang, ho, ping, coffee. 这是茶. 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 Ai, mano. 这. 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 Ah, tá. 这. 茶. 茶. 这是茶. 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 Isso. 茶. 这. 茶. É isso. Então é isso. 是. Ah, isso é, xi. Então é isso. Xi. Che xi. É isso é, isso é. Chá. Che xi shui. Che xi shui. Ah, não. Che. Che. Não. Che. Che xi shui. Xi. Xi. Che xi shui. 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 Che. Che. Shui. Shui. He. Che xi shui. Che xi. Isso é. Shui. Shui é água. Isso é água. É isso, né? 这是水. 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 咖啡. 米饭. 米饭. Nossa, eu esqueci. 茶. 茶. 水. 水. 米饭. 米饭. É arroz. 汤. 汤. Sopa. 这是咖啡. 这是咖啡. Isso é café. 这是. 这. É isso. Chá gelado? Esqueci, mano. Bin. Bin. Pin. Chá. Pin chá. Isso é chá gelado. Chá chi. Pin. Chá. Pin chá. Nossa, meu. Ixi! Nossa, a cabeça vai pro celeléu isso aqui, mano. Eu tô repetindo junto? Boa, só vamos. Só vamos. Kachinchoa. É difícil. É difícil, é difícil. Vamos pro próximo, vamos pro próximo. Era chinês isso aqui. Jorge, obrigado pelo membro. Valeu, valeu. Vamos lá, próximo. O que, que temos aqui? Russo. Russo eu já fiz bastante, mas eu vou voltar pras primeiras lições, tá? Vamos voltar pra... Vamos praticar. A gente pratica aqui, não sei, porque não dá pra voltar e resetar. A gente pratica o começo de tudo. Et Boris. Et Boris. Então, et, é porque esse aqui eu já fiz, tá roubando, esse aqui eu já fiz, gente, já fiz, esse aí não vale. Et é, esse é. Boris, Boris. Et. Et, esse é. Boris. Boris, Boris. Ixi, tem que prometer aqui. Et Boris. Boa. Mom, mama. Mama. Mama.
Спасибо. Спасибо. Привет. Привет, мама. Дима, это Марк. Дима, это Марк. Дима é nome. Então, Дима, esse é Марк. Это. Это é esse é. Então, Дима, это Марк. Жаль. Жаль. Esse aqui, esse W, que parece um W, na verdade é... Esse X é J. Gel. Gel. Então seria esse aqui. Gel. Esse Bzinho no final muda um pouquinho como você termina a frase. Então ele não tem um som próprio. Só que quando tem ele, muda o jeitinho que você fala, tá? Então esse aqui seria Shell. Esse aqui seria Gel. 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 Esse aqui seria Shell. Shell. Gel. Gel. Shell. Gel. Então, doctor, esse aqui, esse que parece um A, é um D. Então, doc, to e P, na verdade, é R. Então, doctor. Spasiba, C, tem som de S. Então, é S, esse que parece P, que é um quadrado por baixo aqui, é P. Spa, si, N ao contrário, é I. Então, spasi, esse B doido assim, parece um 6, é um B mesmo. Spasiba, por mais que termine com O, se fala A. Спасибо. Спасибо. Isso aqui é engenheiro. I-N-U-H tem som de N. Aí, aqui, ó. In. Esse X é J. Então, E. Tem I-E. N de novo. Engenheiro. Então, muitas letras que a gente conhece de uma forma, em russo é de outra. Então, I-N-J-E-N-I-E-R. Engenheiro. Engenheiro. Спасибо. Спасибо. Доктор. Доктор. Mal. Mal. Aí depende, porque é o que eu falei, cada palavra é de um jeito diferente no russo. Então, mal. Mal. Mol. Mol. Mal. Mal. Isso aqui é um L. É, quando tem um tracinho aqui na esquerda, é um L, esse quadradinho. Não é um P. É mol. Ya actor. Ya actor. Esse R ao contrário, sozinho, é ya. E ele significa eu. Em russo, você não precisa falar eu sou uma atriz ou eu sou um ator. Eu posso falar que eu ator. Ya actor. Actor. Actio. E com trema em cima é yo. Então, actor. Actor. Então, eu ator já tá suficiente, você não precisa falar, você não precisa falar muitas coisas. Em russo é tudo muito direto. Você fala só as palavras-chave e vai. Я актер. Eu sou um ator. Я актер. I am an actor. Привет. Привет. Olá. Привет. Esse aqui é um P, R, I, V, E. É I, então привет. Hi. Olá. Это Виктор. Это Виктор. Esse é o Victor. Это Victor. B tem som de V. Então, b, ficaria Bniktop. Mas, na verdade, é Victor. V-I-K-T-O-R. Victor. Victor. Tânia is this. Tânia is this. Is this é tá aqui. Ela tá aqui. Tânia está aqui. Tânia is here. Is this. Is this. Esse 3... É som de Z. É Z, né? Z-Z-Diz. Isso. Z-Diz. 3 tem som de Z. Z, esse grandão assim que parece um A, é D. Então é Z-Diz. Z-Diz. Tá aqui. Добро пожаловать, Мария. Добро пожаловать. Добро. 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 Пожаловать. Пожаловать. Maria. Maria. É... Добро пожаловать. Putz, esqueci o que quer dizer. É... Bem-vinda? Acho que é isso. Não sei se é... Bem-vindo. Isso mesmo. Welcome. Добро пожаловать. É welcome. É. Bem-vindo, é bem-vindo. Maria. Olha que doido. Это Антон. Esse é o Anton. This is Anton. Anton, Anton. H tem som de N. Nina is this. Nina is this, a Nina tá aqui. Nina is this. Aqui tá escrito Nina.
Mãe. Mama. Engenheir. Professor é o teacher. Y tem som de U. U, esse H de ponta cabeça. Cabeça tem T. O titel. O titel. Então, H de ponta cabeça é T. E aí, depois o N é o contrário, que é I. Então, T e E. L. O titel. O titel. O titel. É, aí, actor. Actor. Privet. Cabeça. Então, tá aqui, obrigado. Спасибо. Спасибо. Aqui, o titel, de novo. Olá. É, privet. Privet. E é só N ao contrário, que é I. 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 I é E, em russo. Engenheiro. Actor. Mãe. Mama. Engenheiro. Engenheiro. Doctor. O titel. Privet. Boa. De boa. Mas aqui foi pra praticar, né, gente? Porque eu já tinha feito bastante. E aqui tem a mesma coisa, gente. Em russo tem a mesma coisa dessas outras línguas que têm alfabetos diferentes, porque aqui também tem. E aqui você consegue aprender cada letra, o que quer dizer. E aqui é o que eu tinha falado sobre a letrinha que tem no final, que ela não tem um som em si, mas ela troca, ela muda o jeito de você falar a letra anterior. É, não supero o 3 ser Z. É, então. Mas tem muita coisa aqui. Tem muita coisa. O O com um tracinho no meio é F. Coisa que não apareceu nesse aí, por exemplo. É doideira, é muito maneiro. Mas eu não vou fazer dois de russo, não, porque esse aí já demorou bastantinho. Vamos pro próximo. Eu quero umas que eu nunca vi. Como árabe. Vamos pra árabe. Árabe. Absurdo, mano. Árabe. Bora. Duas. Vamos duas. Du. Nossa, tem da, dud e du. Eu acho que é o 3. Du. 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 Ok. Du. Beleza. Como falar mundo? Du. Du. Du é esse aqui. Esse aqui, será que é U? Não, isso aqui... Da. Da. Não, olha. Onde tá o U? Ah, isso aqui é o U, então. Esse novezinho é o U. Tá. Tá. Só pra saber. Esse aqui é o U. O tracinho do lado... Da. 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 A é o retinho, mas aí o retinho vem pra cima nesse aqui. Nossa. Da. Da. O tracinho do A é esse aqui em cima. Cacete, mano. Da. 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 Que esse aqui é o tracinho do A. Da. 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 Dead. Dead. Então tá, tem esse som também que a gente... Dude. Dude. Du. Du. Dude. Então tem da, dad, da. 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 Dead. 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 Fica, nossa, dude. Fica meio dead. Dude. Dude. Tá, isso aqui seria tipo um D. Isso aqui seria o U. Dude. Dude. É, isso aqui seria dad. Ok. Ok. Tá indo de alguma forma. Da. Da. Dead. Dead. Esse aqui é du. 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 Dude. Dude. Tá. Dude. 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 U. U. U é só o nomezinho. Ah. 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 Dad. É esse aqui. Dead. Que na verdade é dead. Não é dad, é dead. E aí o A sozinho é esse aqui. U é esse aqui. Dude é esse aqui. Tá. A. Dead. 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 Beleza, beleza. Belezinha, belezinha. Vamos outra. Z. Z. Tá, o I. Vamos ver onde tá isso aí. Z. D. Z. Z é esse aqui é D. Então isso aqui seria um D.
O D é esse elinho, meu amor. Esse aqui, o Z. Z é esse Jotinha. Então, o I realmente é esse símbolo. Esse símbolo com dois pontinhos embaixo, S com dois pontinhos embaixo, é o I. Zé. Zé. Ó o A de novo aí, ó. Ó o A que eu falei, ó. Mas lembrando que é sempre duas. É uma vocal mais aberta. Zé. Não é Zá. Zé. Por ser mais aberta, em vez de Zá, Zé. Tipo, dura mais, assim. É esse símbolo. Então, se é só rapidinho, vai pra outro lugar. Zé. Zé. Zi. Zé. Zé. Zi. Zud. Zud. Ó o D aqui, ó. Ó o D onde foi. Isso aqui realmente é o D. Zud. Zu. Zu. Zud. Zé. Zé. Zud. Zud, aí, ó. Zud. Realmente, porque é da direita pra esquerda, né, gente, árabe. Então, é realmente, tem que ver da direita pra esquerda as escritas. Zud. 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 Di. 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 O D ali. Ó. Só o I é esse I. S com dois tracinhos embaixo. Z. Ó, esse aqui é Di. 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 Aí o J seria o Z, né? Esse Jotinha. Então temos aqui Z, Zá, Zu. Porque o 9 é U. I. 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 Zá. Mas só Zá. Zá curto, ó. Ou curto. Quando não, só tem um, que é um curto. Zá. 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 É um Zá. Zá é o tracinho em cima. Quando é curto, o A é curto. É aqui, ó. É o tracinho em cima do J. Eita. Zá. Zá. I. I é esse aqui, ó. Esse aqui seria Zá. Zá. Esse aqui seria Zá. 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 Esse aqui seria Zi. Zi. I. Zu. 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 Então, só o I sozinho é esse aqui. I. Esse aqui seria Di. Não, esse aqui seria Di. Cadê? Esse aqui seria Di. É. Di. Esse aqui é Di. O Z é esse aqui. Z. O Zud, que tem o D aqui. Zu, 9. Boa. Legal, legal. Maneiro, maneiro, maneiro. Foi dois. Tá aí, árabe é legal. Árabe é legal, mano. Gostei. É uma língua interessantinha de aprender. Essas muito difíceis são muito interessantes também. Só que exige... Ah, não que árabe seja fácil, mas tem umas aí que a gente travou muito mais no começo, logo no começo. Árabe não trava tanto logo no começo, entendeu? É uma lógica. Vamos pra português, gente. Vamos pra português. Bora. Português agora. Legal que português tem o quê? A bandeira do Brasil. É isso. Boa. Esse eu sei um pouco. Esse eu já vi um pouquinho. O garoto. O menino. O menino. O menino. O menino. O homem. O homem. A mulher. A mulher. O menino. O menino. É boy. Menino. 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 Eu. Eu. Um. Menino. Menino. Menino, menino, menino. É o homem. O homem. O homem. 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 A mulher. A mulher. A mulher. Mulheres. Mulheres. Hã? Mulheres. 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 Eu. Menino. Menino. Eu. Mulheres. Mulheres. Mulheres, gente. Anota aí. Mulheres. Vai devagar. Um menino. A boy. Uma mulher. Uma mulher. A. Uma. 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 Sou um menino. I am a pig. Não. Boy. Eu sou um homem. I am a yellow. A man. Eu sou um homem. Menino. Menino. Mulher. Mulher. Uma. Uma. Eu. Eu. Eu sou. Eu sou. Eu sou. Eu sou um homem. Eu. Um. Eu sou. Um. Sou. Um. Sou. Sou. Sou um. Um. Homem. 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 Ele mandou um homem. Homem. Sou um
Menino. Menino. Eu sou um menino. Boa. Boa. De idioma diferente, quem sabe o nome dele, eu não peguei. Eu passei muito reto. A casa. A casa. A casa. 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 A garota. A menina. A menina. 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 O carro. O carro. Um carro. Um carro. A maçã. A maçã. The apple. Maçã. Maçã. Tenho uma casa. Tenho uma casa. I have a house. Eu tenho uma maçã. Eu tenho uma menina. Não, maçã. Maçã. Eu tenho um carro. Eu tenho... I have a carro. Um homem e uma mulher. A man and a woman. Eu tenho um homem e uma mulher. Não, não é isso, né? A man... A mulher... Uma mulher... Um homem... Homem. Homem. E uma... Uma... Mulher. Mulheres. Um carro... Carro. E uma... Maçã. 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 Mulheres. Tá aí, ó. Boa! Foi dois. Português aí, muito difícil, hein? Muito difícil. Isso é bom em português. Oh, muito complicado isso aqui. Muito complicado. Vamos para inglês intermediário. Como que funciona? Vamos lá. É inglês em inglês? O que, que seria? Como que seria? É inglês para inglês? Inglês. Watermelon! Vamos, watermelon. When you do something for the first time, you have never done it before that time. Quando você faz alguma coisa pela primeira vez, você nunca fez aquilo antes. O que pela primeira vez significa? Uma nova experiência, como normalmente, sem nem qualquer ajuda. Uma nova experiência. Nossa, é isso então? Are you traveling to the US for the first time? Você tá viajando para os Estados Unidos pela primeira vez? Sim, eu nunca estive aqui antes. Ou sim, eu vi aquele cara na TV várias vezes. Solo means alone. É, solo significa sozinho. O que, que solo significa? Você ficar sozinho. Mano, não sabia que isso existia aqui, não. Eu não sabia que isso existia, mano. Eu tô viajando sozinho pela primeira vez. Então eu tô muito animado. Excited. Traveling solo is actually fun. Ai, desculpa, gente. Eu não... Tá muito... Tá... De inglês pra inglês. Eu não vou. Esse aqui eu vou pular. Muito chato. Vamos pra turco. Muito chato, mano. Chato demais isso aí. Vai cair na... Isso aí é prova mesmo. Foda-se. Eu vou pra turco. Turco é mais legal. Muito inglês, é. Turco. Agora vai, mano. Como que é água? Ekmek. Elma. Su. Eita, porra. Su é água. Su. Su, água. Pão. Ekmek. Pão, ekmek. Ekmek. Vê. Ekmek. Como que é? Maçã? Elma. Vê. Vê. É água, né? Vê. Não, é E. Vê é E. Tá bom. E, vê. Vê, E. Su, vê, elma. Su-ve-elma. Então é água e maçã. Ou é isso mesmo. It. Beber. Beba. É beba. It. Ye. É coma. Ye. Nossa senhora, mano. Nossa, o vocabulário disso aqui. Bir-elma. Bir-elma. Bir é uma. Então, an apple. Uma maçã, né? Uma maçã. Bir. Bir. Bir é uma. Ou um, talvez. Eu não sei se tem palavra um e uma, sabe? Masculino e feminino, assim. Bir, uma. Elma veia ekmek. Elma veia ekmek. Tá. Elma é maçã. Ekmek
É... Puta, esqueci já o que é. Pão. É pão. Veia é ou. Veia. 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 É veia? É uma veia, ekmek. Veia. Veia. Não, mas é um A. Veia. Não tem um I. O I é muito pouquinho. É veia. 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 Então é... Então seria... Maçã ou pão. Ekmek. Maçã é Elma. É. Ou... É, putz, água é sul. I é V. Bir. Bir é ou. Não, não é. Bir. Puta, bir é A, é uma. Puta, acabei de ver, mano. Nossa, já esqueci. Realmente o vocabulário disso aqui me atrapalha, viu? Nossa senhora. Porque já entra direto em vocabulário, né? Você não tá aprendendo o... Porque as primeiras lições, quando você aprende um alfabeto diferente, é muito mais de boa. Porque você tá aprendendo o alfabeto aos pouquinhos. Quando já tá com vocabulário, você tem que lembrar do vocabulário, é muito mais difícil. Então aqui é direto vocabulário, porque é o mesmo alfabeto. É o mesmo alfabeto. Vocabulário já é mais complicadão, é muito palavrinha já. Então, tá. Bir, bir é comer. Não, é ye. Olha lá, ye. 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 Bir. Bir. Elma. Ah, nem a pau, que o bir vem começo. Então, bir é uma... Será que é isso? Bir. Porque se a gente for colocar em português, é coma uma maçã. Ye é coma uma maçã. Mas o B tá em maiúsculo. Então, realmente, em turco, se fala uma primeiro, aí depois comer e depois maçã. Puta que pariu aí, ó. É isso que acontece, as línguas diferentes aí, gente. Uma, comer maçã. Primeiro a quantia, eu acho, ou apontar para a coisa. Depois o que você vai fazer, a ação. E depois o que você vai fazer. Uma maçã comer? Não, gente. O comer tá no meio. Então seria uma, comer e Elma é a maçã, entendeu? Elma é maçã. Então é uma, comer, maçã. Se fosse em português. Essa é a lógica de turco. A lógica de... Uma maçã comer? Bir... Elma e... Ai, caralho. A resposta embaixo. Eu não tinha visto, caralho. Puta, então é uma maçã e aí... Ah, tá. Pô. Não tinha visto a resposta correta. Desculpa. Então é o oposto. Tá. Uma maçã. Primeiro você tem a coisa e depois o que você vai fazer com ela. Caralho. Tá, vamos ver. Comer ou beber? Comer ou beber? Então aqui ainda fica, né? Yeah. Yeah. Veia. Veia. Veia, veia é ou, e beber é it, it, isso. E é veia, it. Aí, ó, comer uma maçã. É... Bir. Bir, Elma, ye. Yeah. Nossa senhora, mano. Ai. E essa foi a primeira lição, vamos à segunda. Então, garota. Kiss. Kadın. E sim, ó, por mais que seja outro alfabeto, é o mesmo alfabeto, mas ainda tem umas mudanças, ó. O I, por exemplo, ele não tem um pontinho no I, né? E o I maiúsculo, você viu como é, né? É o I grandão com um pontinho. O I maiúsculo é o I com um pontinho em cima. Então ainda tem essas mudancinhas, mas ainda não precisa, você não precisa aprender esse alfabeto novo, porque é uma coisinha, são detalhes. Kadın é mulher. Kiss é garota. Su água. Então, garota, kiss. Kiss, garota. Então, mulher. Kadın. Mulher, Kadın. Adam. Adam. Caralho. Adam. Adam é homem. Será que vem de Adam alguma coisa de Adão? Realmente algo... Mas, não sei se relacionado, será? Será, mano? Eu não sei, eu tô jogando aqui. Pode ser que não tenha nada a ver. Só, realmente, depois disso virou Adão do jeito que a gente conhece. Seja o movimento oposto, sabe? O Adão venha de Adam,
E aí vem Adão pra gente. Mulher não é Eva, não. Não. Kadam. Então, é verdade, né? Mulher... Kadın. Kadın, não é? Erkek ve kadın. Aí, ó. Ve kadın. Kadın é mulher. Erkek. Erkek. Ah, mas aí, ó. O homem ou homens. Erkek. Puta que pariu. Erkek. Então... Man. Pode ser Adam ou Erkek? Ve. E. Ve é E. Erkek. Man and woman. Adam e Erkek. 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 Erkek ve su. Erkek, erkek ve... Su. Su. O homem... V é o quê? Eu esqueci o que é V. I. É E mesmo. O homem e água. Bir kadın, bir erkek. Bir kadın, bir erkek. Mas o que era Adam? O que é Adam? Tava com o homem lá. Agora eu confundi. Agora eu não sei. Bir. Bir. É um, né? Então, a woman, uma mulher, um homem. O su içer. O su içer. Não é plural. Pode ser plural, mas não é só plural não, mano. Adam é homem e Erkek é mais masculino. Mas aí a mulher tá como o mesmo. Mas pode ser muito cultural, né? Tem dois pra homem, não sei. Porque tem muita coisa de cultura, né? As línguas. Muita não, é puramente cultura. O. O. O pode ser ele, ela ou isso. He, she, it é o. Aqui no caso é he, é ele. Su. Água. Içer. Içer. Ele su. Bebe Içer. Água? Eu acho que é ele. É isso. Ele, vírgula, bebe água. Ele drinks water. He drinks water. Ele bebe água. Caralho! Cacete! Que doideira! É o neutro. É o neutro de tudo. Ele bebe água. Aqui seria oh. Ele su. Água bebe. Içer. O su. Su. Içer. Içer. Adam su içer. Adam, Adam. Aí, ó. Adam. De novo. Adam su içer. Su içer. Içer. Aí, ó. O Adam bebe água. O homem, na verdade. O Adam, olha só. Caralho, o Adam. Pode ser o Adam. Também se o cara chama Adam. Pode ser também, né? O homem bebe água. Bir Adam. Bir Adam. É Bir. Um homem. Amen. Aí, ó. Agora tá usando Adam. Um homem. O elmayar. Então aí, ó. He eats an apple. Ele come uma maçã, porque elma é elma. Maçã. Yar. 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 Pode ser yar, né? Yar deve ser come. Ele come uma maçã. Ele come pão. O ekmek. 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 Yar. É isso, yar. Então, ele, pão, comer. Ele bebe água. O. O su. Su. Içer. Içer. Tem que, oh, tem que dar uns cliques. Esse aqui é da hora. Turco é interessante, mano. Tem que dar uns cliques brutal na cabeça. Tem que dar uns clico-lico, mano. Vamos pro próximo. É, esse aqui é... Eu sempre confundo esse aqui, mano. Dutch. Holandês. Holandês, holandês. Holandês, bora. Bora holandês, bora holandês. Ai, ai, ai. Holandês, a única coisa que eu sei é quando eu fui pra Holanda, você vê umas palavras tão grandes, mas aí você fica, caralho, que palavra gigantesca, mas aí você vai ver, são só um monte de palavra grudada mesmo, pra fazer a palavra gigantesca. É só isso. E aí escreve essas palavras da maior forma possível. Então, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Nossa senhora! Aí, ó. The man, the vrouwleurs, de jongen. Então, a mulher. De vrouw. De vrouw. De man. De man. De jongen. De jongen. Jongen. O jovem. Nem a pau que é isso. Jongen. De young. Jongen.
O garoto. Puta que pariu, nem a pau, mano. De Junge. De Jungen. De Junge. É isso. De Frau. De Frau. Woman. Frau. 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 De Junge. De Jungen. O homem. De man. De man. Een man. Een man. Een. Een seria um. Então, een. Um homem. Een vrouw en een man. Een vrouw en... En. En. Een. En. Een. En. Een. Een vrouw en een man. Een vrouw en een man. Então seria uma mulher e um homem. E. En. En. De and, né? Seria e em inglês também. Een vrouw. Een vrouw. Então seria uma mulher. Een vrouw en een jongen. Então uma... Een. Een. Ah, não. Tá, já tá. Een vrouw. Vrouw. En. En. Een vrouw en een jongen. Een jongen. Jongen. Tá, e o garoto? Een jongen. Um garoto. Ik ben een man. Ik ben een man. Eu. Ben. Sou. Ik ben. Eu sou. Ik sou eu. Ik ben. Een. Ik ben een man. Een man. Tá. Ik ben een vrouw. Ik ben een vrouw. Beleza. Eu sou uma mulher, é isso. Ik ben een jongen. Ik ben... eu sou um jovem, a boy. Um garoto, um menino. Um jovem, né? Tem que falar menino mesmo. Uma mulher e um homem. Een vrouw en een man. Man, man. Ik ben... and man. Man. Boa, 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 boa. Beleza, beleza. Tem uma linha legal. Tem uma linha legal isso aqui, sim. Menino. Para. A garota. Ixi, aí, ó. Het meisje. Het meisje. Het meisje. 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 Het meisje. Meisje. Ok, a garota. Een meisje. Een meisje. Uma garota. Een man of een vrouw. Een man of een vrouw. Of. Of. Of seria ou. Of é ou. Mas pode ser também se ou ambos. Eita porra. Então seria um homem ou uma mulher. Een kind of een man. Een kind of a man. Kind. Kind é criança. Então a criança, a child... of... of é ou. Então, ou um homem. Então, uma criança ou um homem. And kind. Kind. De kind. De kind. Tá. De kid. Né? Kindergarten. Tem um negócio assim, né? Kindergarten. Vem disso. Kind. Doido. Child. Kind. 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 Een jongen of een meisje. Een jongen of een meisje. Então, um garoto... Então, a boy ou a garota. Então, um garoto ou uma garota. Een jongen. Jongen. Of een meisje. Een jongen of een meisje. Een jongen of een menschen. Menschen. Nossa senhora. Dá nó na língua. Ze is een kind. Obrigado, Lawrence, pelo membro. Valeu. Ze is een kind. Ze é ela. Is. Ze is. Is é is mesmo. Então, she is, ze. Ela é uma criança. Ze is een vrouw. Ze is een vrouw. Ela é uma mulher. Tá, boa. Ze is een meisje. Ela, she is, ela é uma garota. Hij is een man. His é ele. Ah, hi. Hi. É hi. Nossa senhora, não é his. Hi. Ele. Então, ele é um homem. Hij is een jongen. Hij is een jongen. Ele é um garoto. E en é criança, kind. Child. Jongen, garoto. Vrouw, mulher. Meij,
garota. He is um kind. Ele é... He is um... uma criança. Ele é uma criança. Beleza. He is a man. He is an man. Man. She's a child. She is an kind. Boa! É um inglês meio... Tem muito inglês aqui no meio. Vamos que vamos. Foi duas, né? Foi. Legal, holandês, interessante. Boa. É um inglês, dá pra pegar muita coisa de inglês aqui sim. Mas provavelmente, aquela coisa, esse aqui é o comecinho. Provavelmente lá na frente vai ficar tudo cagado. Vamos pra vietnamita. Aí é foda, mano. Puta, agora fodeu. Vietnamita é só tracinho em cima das coisas. Vamos lá. E não tem outro alfabeto. Tchau. Tchau! Tchau é o quê? Oi! Tchau. Peraí, só deixa eu pegar minha plantinha lá fora, rapidão, gente. Plantinha! Tchau, Phelps. Vamos lá. Tchau, é oi. Tchau, Minh Vi. Tchau, Minh Vi. Tchau, então, hello. Minh. A proper name seria o nome da pessoa? É o nome da pessoa. É o nome da pessoa. Oi, Minh. Vi. Vi. Ah, porque será que é Vi Minh? Então, você lá no Vietnã fala o contrário? O sobrenome e depois o nome? Será que é isso? Minh Vi. Porque os dois são nome. É o nome. Pode ser o contrário. Pode ser o contrário. É o sobrenome. Minh e Vi é o nome. Tá. Tchau. Isso aqui? Chua. Tá. Dá pra... Chua. Tchau. Tá. Tchau, Vi Minh. De novo. Hello, Vi Minh. Toi la vi. Toi la. Toi. Toi. Toi eu. La. La. Eu sou. Eu sou. La é sou. Toi eu. Toi la Phelps. I am Vi. Aqui no caso, né? Então o nomezinho Vi. Vi é o nome mesmo. Então Minh La seria sobrenome e nome, tá? Em vietnamita. Então Toi eu. La sou. Toi la Phelps. Toi la. Toi la vi. Toi la vi. Toi la Phelps. Tchau, toi la vi. Tchau. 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 Então, oi. Toi la. Toi la vi. Toi la vi. Oi, eu sou Vi, no caso. Então, tchau, toi la Phelps. Legal. Tchau, toi la Minh. Aí, ó, agora mandou o outro. Hi, I am Minh. Tchau, okay. Toi la Minh. A gente tá na mesma. Tchau. Tchau. Toi. Toi la. Minh. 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 Hi, Vi Minh. Então é tchau. Vi Minh. Minh. Hi, I am Vi. Então é tchau. Tchau. Toi. La. La. Vi. Vi. Legal. Ok. Esse comecinho interessante, vamos ver. Nước. Pode ser América, água ou país. América, no caso, Estados Unidos. Qual será o motivo disso? Que doideira. Isso é doido, tá? Certas palavras serem a mesma coisa. Nuok. Mi.
Nước Mỹ é Estados Unidos. Nước. Nước Mỹ. Nước. Água ou país. Mỹ. Nước Mỹ. Isso aqui é Estados Unidos. Mas nước é água. Era só América mesmo. Ou eu coloquei United America, tá. Mas é que eles chamam, tá em inglês, gente. America, United States, né? Người Việt Nam. Aí, ó, Vietnã. Oh, isso é legal, tá? Vietnã. No Vietnã, é Vietnã. Viet. Nam. Nam. Viet. Mas Viet pode ser também vietnamita. Só Viet é vietnamita. Viet. Nam. Nam é Vietnã mesmo. Người. Người. Ah, olha só. Người. Vietnã. É vietnamita só. Người Vietnã. Seria, talvez, pessoa do Vietnã. Mas eu não sei o que é Người. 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 Vietnã. Người. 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 O N é muito mudo, mas tá lá. Người Vietnã. Người. Người. Người Vietnã. Người. É só ficar falando Người. Người. Người Vietnã. É, pode ser nacionalidade, né? Người parece servir pra esse tipo de coisa. Nacionalidade. Pode ser. Pode ser. É que muita coisa do Duolingo, ele não te ensina assim, ó, isso é isso. É você fazendo as lições e percebendo que é usado dessa forma. E aí você mesmo tem que fazer essa conexão. O Duolingo, ele não te ensina que isso é isso. Você tem que saber certinho o que é cada coisa. Người. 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 Ngọc. Ngọc. Nossa, Ngọc. Nossa, aí, ó, começou outra. Ngọc. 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 Ngọc, người. Người. Tôi là người Việt Nam. Tôi là người Việt Nam. Ah, então eu sou vietnamita. Người Việt Nam. É isso. Người. Tôi là người Việt Nam. Eu sou. Boa. Tôi là người Mỹ. Tôi là. Tôi là người Mỹ. Người. Mỹ. Tôi là người Mỹ. Ah, então eu sou americano, sou dos Estados Unidos? É. Sou dos Estados Unidos. Tchau, Estados tôi Unidos. Là người Anh. Eu olá. Eu sou. É isso mesmo. Ngoi, ngoi, ngoi é nacionalidade. Eu sou de, por exemplo. É, já falando na nacionalidade. E an. En é Inglaterra. En. Como será que é Brasil, né? Como será que é Brasil em vietnamita? Porque deve ser completamente outra coisa. En. Será que é tipo in English, em, não sei. Nước Việt Nam. Nước. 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 Việt. Viet. Nam. Então é nước. Nước. Então vietnamita, né? Vietnam só. Aqui tá falando só Vietnã. Nước Mỹ. Nước Mỹ. Então americano. Ixi, América. Nước é o país, é verdade. É pra você falar o nome, o país. É isso, é isso. Nuuk é pra falar o país. Nước Mỹ. América. Verdade. Eu acho que é isso. Nossa, doideira. Doideira. Foi dois, foi dois. Mas é aquela coisa. Isso aqui é só uma passadinha de leve. Vamos ver a próxima, vamos ver a próxima. Grego. Vamos pra grego. Grego, grego, grego. Esse foi doido. Pro. Pro? Pro. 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 Eu acho que era O só. Pro. Bro. Bro. Pro. Pra. Pra. Pro. Pro. Pra. Pri. Pri. Tô. Tô. Pro. Pro. Tá. Hã? Arigato, Egito! Grécia Antiga. Pan. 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 Quando tá... An? Isso aqui é N. O V é N. Na. Na.
Na. Na. O V é N. Na. Na. An. Pan. Pan. Quando fica o A, que seria alfa, né? Sozinho, tem um P mudo pra isso. E aqui tem um pro. Na. Na. Né. Né. No. No. Mo. Mo. Porque é de mol, né? Isso aqui não é negócio, é mol. É, não é? Vai ter som de M. Puta. Na. Na. Mo. Mo. É micro. Mo. Mo. Erro do TTS, não tem esse... Ixi, aí fodeu, mano. Na. Na. A cenoura. Tocaroto. Tocaroto. A água. Tonero. Nero. O arroz. Torizi. Rizi. Isso aqui é um Z. Rizi. Tocaroto. Caroto. Carrot. An. An. Então é erro do TTS, é pra ser an mesmo. Tá bom, não tem um P mudo. A água. Tonero. Nero. Tonero. Naná. Naná. Hã? Naná. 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 Naná é, é só naná mesmo. Mark. Mark. Tá, isso aqui é meio russo. R, P, R, beleza. Mark. Tonero. Tonero. Tonero é água, né? Nero. Nero. The water. A água. Naná tocaroto. Naná. Naná tocaroto. Caroto. Naná. A. Cenoura? Naná. A cenoura, é isso mesmo. É o nome da cenoura. Naná. Marque a água. Marque to. Nero. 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 V-E-N. Nero. Marque a cenoura. Marque to caroto. Tá bom. Pria. Pria. Por que que tem um R, mano? Pria. Eu acho que é Ria. Pria. Pria. Esse aí é português, é pia. Né, tonero. Né, tonero. Né. Né. Sim. Sim é né. Ai, por quê? Por quê? Por que Nai não é não? Por que Nai é sim? Por que você fez isso? Por que você fez isso? Não, não. Nai. Né. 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 Sim, né. Tovero. The water. É, dá pra fazer como né. De né concordando. Concordando é sim. Mas ainda é muito ruim, ai. Ma. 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 De mol, né? Isso aqui é M, mi, ma. Né. Né. Me. Né. Na. Né. Ai, é né. Né. Ai. É. Meu Deus. Né. Ai, é. Né. Nossa. Ma. Ma. Na. Na. Né. Né. Que é escrita nai, né? Porque tá em inglês. Pria. Pria. An. Pa. Nai. Seria né. Me. Né. Não. Né. Mi. Né. Né. Ô, oh, caralho. O V é N. Ah! Ai! Né, Ana. Né? Sim, Ana. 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 Né, Maria. Sim, Maria. Maria. Eles colocam o nome aqui pra você já ir acostumando também com a escrita, gente. Por isso que coloca nome. Porque nome é muito mais complicado. É de boa. É a mesma coisa. Maria é Maria. Você precisa aprender uma nova palavra. Nome é muito mais suave pra você ir aprendendo a escrita. Né, Maria? To mini market. Sim, Maria. To mini market. Mini. Mini. Mini seria mercado, de mini mercado. Mini mercado. Market. Ah, tá. Mini market.
Agora que eu vi o markets market aqui. Market. Tá, market mini. O V se virar N é um tempinho, tá? Mini market. Então é o mini mercado. The mini market. Mercadinho. É o mini mercadinho. Neto mini market. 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 Neto mini market. Neto mini. Mini. Market. Então, sim, o mini mercado. Ana Tonero. Ana Tonero. Então, Ana, a água. Ana que mark. Ana que mark. Ana I. Que. Que é I. Que mark. Ana e mark. Ana. Que. Mark. Maria e mark. Maria. Que. Não. Oh. Maria. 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 Mark. Caralho! Foi. Um idioma bacana de aprender, apesar de infelizmente não ter Duolingo, é Tokipona. Um idioma construído que tem só 130 palavras. Dá pra aprender em uma semaninha. Caralho? 130 palavrinhas só? Esse exercitou o cérebro. Exercitou. Ó, chegamos até aqui, mano. Grego tá até aqui. Porque o foda é... Tem mais... A gente não chegou nem na metade. Vamos mais duas línguas e a gente deixa o resto para outro dia, tá? Mais duas linguinhas. Vamos aqui, polonês e sueco. Suécia. Sueco. Isso. E Suíça. Sueco. Suécia. Suíça. Suíça. Sueco. Isso. Vamos polonês. Polônia. Tá, uma mulher... Meu Deus! Ai, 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 ui, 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 bateram a testa no teclado. Bateram a testa no teclado. Já era. Agora fomos embora. Aí já era, mano. Homem, mulher e garota. Então, homem. Mężczyzna. Mężczyzna. Mulher. Kobieta. Kobieta. Garota. Dziewczynka. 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 Dziew, o W. Dziewczynka. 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 Tá. Kobieta. Kobieta, mulher. Kobieta. Kobieta. Kobieta, mulher. Homem. Mężczyzna. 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 Como que é? Jabko. Jabko. Jab. O L com tracinho é P. E A e o J é I. Então, Jabko. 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 Mężczyzna. Mężczyzna. Jabko. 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 Pode ser que o L com tracinho não seja P. Seria só uma travada. Não sei. É como se fosse o H, o mudo. Não sei. Não sei, não dá pra saber. Jabko. Jabko. Jabko, maçã. Jabko. Jabko, maçã. Maçã. Um garoto? Chłopiec. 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 É o garoto. Chłopiec. Garota? Kobieta. Dziewczynka. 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 Por que é tão grande? Dziewczynka. Dziewczynka é garota. Dziewczynka. Dziewczynka. Mężczyzna je. Mężczyzna? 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 É o homem, né? É o homem. Mężczyzna. É, je. Tá comendo. Então é comer. Je. Come. Je. É, o outro também era je, não? A gente não viu um que era je também pra comer? Ou não, Isirin? Ela tá comendo. A gente viu um outro. Turco. É verdade, né? Eita lá, mano. Chłopiec je jabłko. Não. Chłopiec je jabłko. Ah, tá. Ó. O garoto come maçã. Chłopiec je... Chłopiec je jabłko. Je jabłko. O garoto tá comendo maçã. O homem tá comendo. Mężczyzna. Mężczyzna je. Garota tá comendo... Dziewczynka. Dziewczynka.
Yeah. Ok. Nossa senhora. On é ele. On. Ok, é ele mesmo. On. Ana. Ana? Ah, é parecido com russo, se eu não me engano, né? Ana. Acho que é. Hoje, Phelps. É igual russo essa parte. Ana. Ele e ela. On jest. On jest. Ele. Jest. Jest. Ele. Pera. On. On. Jest. Ele é. Ele é. Jest é. É. On jest mężczyzną. Ah, tá. Ele é um. Ele é homem. Vou colocar um homem, né? On jest mężczyzna. Mężczyzną. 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 Porque tem um troço embaixo. Será que muda alguma coisa? Jestem mężczyzną. Jestem. Jestem. Eu sou. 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 Jestem. Então, jestem Phelps. Eu sou Phelps. I am a man. Jestem kobietą. Kobietą. É verdade aí, ó. O tracinho embaixo do A no final... Putz, já tá começando a dar as complicações aqui. Dependendo aonde você usa a palavra, ela muda. Então, eu sou uma mulher, kobietą. No caso aqui... É diferente de só mulher. Mulher nessa frase muda o jeito de escrever e falar de só a palavra sozinha. Puta, caso gramatical mesmo. Kobietą. Kobietą. I am, eu sou uma mulher. Kobietą. Jestem kobietą. Jestem. Ona jest kobietą. Ona jest kobietą. Kobietą. Ela é uma mulher. Ona je jabłko. Ana, ela come uma maçã. Não, ela tá comendo? Yeah. Não, ela tá... Oh, pode ser qualquer um. She eats an apple. Jabłko. É, acho que todo mundo faz. Ja jestem kobietą. Aí, ó, kobietą. Ja jestem. I am. Jestem. Ja. Ja, sou só eu. Jestem é sou. Então, você pode falar sou... A coisa, ou você pode falar eu sou. I am kobietą. I am a woman, no caso aqui. Eu sou uma mulher. E I am, eu como. Eu como, I am, ou eu tô comendo. Eu tô comendo, I am eating an apple. Jabłko. I am. Jem. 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 É comer. Comendo. Eu tô comendo. Ah tá, você pode falar só jem. Eu tô comendo. Em vez de falar eu tô comendo, você pode falar só comendo. Que significa eu tô comendo. Você pode falar só I am. Eu sou um homem. Yeah. Ja, I am. Mężczyzna. Mężczyzna ou tem o. Mężczyzną. Mężczyzną. Tem os dois aqui. Você pode errar. No caso aqui, quando você fala eu sou ou ela é, ele é. Mężczyzną. Tem que falar o mężczyzną. Não, jestem, puta, eu sou, jem, puta, eu errei. Mas o homem eu coloquei certo. esse que eu pensei eu coloquei certo, o que eu não pensei eu errei. Ele é um homem, então on, jest. Jest. O que é jestem? Por que quando usa jestem? Mężczyzną. Mężczyzną. I. Jestem. Jestem. Eu sou? Ele é? É isso? Eu sou... É pra eu sou. Eu acho que é isso. Não é eu, mano. I. Yeah. Yeah, jestem. Eu sou. Ele é. Então, pra ele, ela, é o jam. Pra sou, é jestem. Mężczyzna. Mężczyzna. É isso. Ok. Doido. Yem é comer. Beleza. Você colocou yem de comer. Eu como homem. desculpa. Ó a minha lista, mano, de todas as... Mas foi. Muito complicado, mano. Já tá dando controvérsias aqui. Tá. Vamos Swedish, que é sueco. Suécia, sueco. Sueco. E aí a gente parou por hoje, viu? Já tá duas horinhas aqui, a gente indo língua em língua, tá uma ramelos.
Café. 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 Pão. Bread. Bread. De bread, broad. E milk, leite. Milk. Milk. Tá, é muito inglês, só que escrito de uma forma doideiras, tá? Café. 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 Leite. Milk. Milk. É. Tem a carinha aqui. É. É. O. O. É. É. Por que que o com trema em cima é E? Por quê? É. É. Yo. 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 Yo, J, né? O clássico. Bo. Bo. Yo. J, I. Beleza. Hey. Hey. Olá. Hi. Oi. Hey. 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 Ana. Hey. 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 Ana. Oi, Ana. Ana. Milk, tak. Milk, tak. Tak, eu acho que é por favor. Então, tak. Por favor, tak. E pode ser obrigado também. Que doido. Você pode falar obrigado e por favor com a mesma palavra. Então, por favor, tak. Você já meio que tá agradecendo na hora de pedir. Em vez de você pedir o por favor, você já agradece. Então, leite, por favor. Ok. Milk ou café? Ok. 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 É e. Não é ou. Tá. Ok. É e. Isso já confunde, mano. Leite e café. Ok. Café. Rei. Hey. Ok. Milk. E. Ok. Ok. Café. Café. É. Ok. Ok. Milk. Milk. Hey. Milk ou café. Tak. É leite ou café. Milk, ok, ok, café, tak. Ou café, por favor. Oh, é aí. Tô falando, eu confundi. Café, tô falando. Nossa, isso aí, ó, eu já sabia onde estaria meu erro. Eu já sabia antes da hora onde estaria meu erro. Café ou milk, tak. Café. Café. É, ou milk, tak. Então, café e leite. E leite, por favor. É I. Café, tak. Café, por favor. Ok, é I. Ok, é I. Ok, é I. Milk ou café, tak. Então, leite e café, por favor. Difícil, mano. Aê! Boa, mais uma, mais uma. Chá, tê. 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 Vatten. Olha só. Chá. Tê. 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 Chá. Vinho. Vin. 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 Ok. Ah. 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 Ó. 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 Ah. Ah. É. Ah. Ó. Ó. Putz, grilas. Putz, grilas, mano. É. E. E. I. I. E. I. E. E é I. Vin. Vin. Vinho. Pão. Bread. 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 Pão. Água. Vatten. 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 Água. Vatten. Water. Vatten. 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 Velkommen. Velkommen. Pô, isso aí é welcome, né? Dá pra colocar aqui. Então, bem-vindo. Bem-vindo. Velkommen. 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 Tá. Rei, hey. Café, café, vin, te, tia. Tia, não é te, é tia. E ok. Velkommen, Lisa. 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 Velkommen, Anna. Boa. Boa, boa, boa. É isso. É isso, é isso. Fomos, gente. Como que a gente fez hoje? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 não, né? 12 seria esse aqui. 12, 13, 14, 15, 16, 17 línguas. Foram 17 línguas e ainda tem muitas línguas pela frente. Mas por hoje foi bom. Por hoje foi bom. A primeirinha. Eu queria fazer todas de um dia só. Mas, mano, já deu 2 horas. A gente não passou nem da metade. E derrete muito.
derrete muito a cabeça fazer isso, mano. Derrete muito a cabeça. Nossa senhora, mano. Nossa, ô. A prova vai ser 17 línguas. Não, vai ser todas. É que vocês anotaram? Você tem que ter lá anotado isso aqui, mano. Vocês vão ter que ter anotado. Não lembro nada, foi legal. Não, mas não é nem pra lembrar, é mais pra apresentar a língua. Não sei, às vezes você gostou de alguma língua e você queira aprender depois. Sei lá, vai saber. Mas a gente continua depois o gameplay de Duolingo, todas as línguas, tá? É, no caso, ainda falta metadinha. Vocês gostarem, né? A gente continua. Vocês gostaram bastantão. Beleza? Beleza? A gente continua. Foi foda algumas? Turco foi bem legal. É, foi legal, foi legal. Maneiro. Seria bem cômico se isso aqui fosse um edit de Duolingo. Se eu avisasse só no final, assim, que é um anúncio e tal, e não deixasse claro em nenhum momento, eu poderia tomar um processo mesmo. Então não é edit, não. É só uma ideia que eu tive. É só uma ideia que eu tive mesmo. Fiquei ainda mais interessado de aprender russo. Aprenda, mano. Aprenda a língua, gente. É muito legal. Mesmo se não precisa ser... constantemente vou aprender pra caralho. Dá pra você aprender aos pouquinhos, é interessante. É um negócio diferentinho pra ir fazendo, entendeu? E se você curtir pra caralho, aí vai com tudo mesmo. Faz o Duolingo, tem outros aplicativos pra você aprender. O Duolingo é bom pra uma apresentação, pras coisas mais de boinha. Por mais que fique muito difícil, se você fizer aprender junto com o Duolingo de outra forma, porra, aí você vai muito longe, sabe? O Duolingo é muito bom pra você ir vendo o que tem na língua e você usa outros lugares ou até aula particular mesmo pra você aprender de vez. Porque aqui é um negócio legalzinho, sabe? Você já se familiariza com a língua. É muito maneiro, mano. Faça aula não só no Duolingo, tem outros aplicativos aí. Eu só escolhi o Duolingo aqui pra fazer tudo isso aqui porque o Duolingo é mais famoso. Eu já tenho o Duolingo e tô com essa ideia faz muito tempo. Eu queria fazer todas de uma vez só, mas provavelmente aí a gente vai ficar aqui, se fosse fazer tudo mesmo, eu falaria que iria, sei lá, umas 5 horas. 5 horas direto, só vendo língua e cansa muito. Mas foi bom, foi bom. Na próxima vez que a gente pegar, a gente continua daqui e talvez a gente faça até o final mesmo. Mas pelo menos a gente já começou. Já começou. É bom. Começamos! Me empolguei a voltar a estudar coreano. Só vai que vai. É muito maneiro, muito legal. Gostaram? Gostaram? Adorei! Boa! Boa, boa, boa! Valeu, valeu, gente. E se vocês quiserem... Aí, ó, a app para francês TV5 Monde. É de uma rádio francesa que disponibilizou vários exercícios gratuitos. Legal, tem vários outros aplicativos. Deixa aí nos comentários também, pessoal do YouTube. No vídeo, no caso, né? Porque aqui a gente tá no YouTube já. Deixa também uns aplicativos aí de algumas outras línguas que vocês usam e vocês querem aprender. Pro pessoal aí todo se conversar. Deixa aí também umas dicas. Bilau, pessoal do futuro. Valeu, gente, é isso.